bom, amarelo. Hoje minha prima chama e bomba na porta da vizinha. Chame todo mundo pra brincar de amarelinha. E agora uma pedrinha você tem que arranjar pra jogar em cada casa. Boa sorte, vamos lá. Vai em volta até o começo, siga tudo que é de pé. Não pode pisar na casa que a pedrinha aí estiver. Pular com a gente, mas eu disse que vocês